naipe das varinhas aqui, ó. Olha como é que as corinhas atacam aqui, ó. Ó, ó, ó. Deixa eu filmar, deixa eu filmar. Incrível. Vai dar nem pegar o fogo. Então, segura aqui. Vai. Pegou, parceiro. Sai daqui, pá. Dá um pulinho. Pega o pulseco. Curimbinha. Embora na vida. Cavalo. Ai, só o Gabriel. Chega pra cá, ó. Chega pra cá. Lá, lá, cima lá. Aí, cabrinho de puxar. Nu. Tá um tapão no cérebro do cara. Ei, trem, pessoal. Primeira, segunda e terceira geração aí, ó. Viu, pai? Tirar lá pra puxar, pra pegar mais. Cuidado, né? Dá pra tirar aí? Aí o troféu aí, ó. Mais uma. Mais um de novo. Segurar igual neném. Vitinho, pega o saco ali, Vitinho. Esse que é mais forte aqui lá ou aquele de lá? Esse aqui, ó. Ah, é. Pega aqui, Vitinho. Ah, não. Só abra a boca dele aí. Que beijo grandão. Abre o saco. Abre. Ai, nossa. Não chuta seu pé? Pode travar, Patrícia? Pode parar. Mas já tá maiorzinha já. Maior do que a de lá. Não sei. Tira a moda. Faz não, Vitor. Mas tá num carro agarrado aqui. Tá agarrado aí. Deixa eu segurar ele. A chave dele. Segurar a chave dele. E só por cima da bicha. A mão debaixo do sovaco, pelo negócio aqui. Pai, segura, pai, segura, segura. Você tá aqui? Você tá filmando, hein? Tá ao contrário. Sara, eu vou. Ministro, quase que doeu agora. Segura ali, abre o cesto aí pra mim. Vou soltar ali. Tá pra vamos com ele lá pra fora, lá. Homem.
Olha só esse pau que é atravessado embaixo, tudo rasgou. Rasgou não, é fino. Hã? Ele passou por dentro e pôs aí. Isso. É, as varinhas passou no teste, hein, pai? Não vai falar com o público, não? Que anda normal?